guess I'm with it, babe. I haven't heard from you and I'm in it, babe. Just tell me what to do and I get it, babe. Gucci and Prada, trip deep crib in the middle of the night. I don't let you miss me as I put it down right down, babe. I can put you on a flight. You know that a nigga like me can change your life, oh babe. Everything you do's amazing. Ain't nobody got to go crazy. I got what you need. Olá, seja muito bem-vindo e muito bem-vinda à plataforma Houds On. Hoje eu estou aqui com a Carla, minha aluna aqui no Houds, desde muito tempo, já faz 5 anos que ela dança aqui no Houds. 5 anos, isso. E com a Bruna, que também já está fazendo aula aqui há 1 ano já comigo aqui, no intermediário e no iniciante. Então, as aulas que acontecem aqui no Houds são aulas que acontecem presencialmente para os alunos aqui do Houds e que nós transformamos nessa plataforma para poder estar oferecendo para você aí de todo o Brasil as nossas aulas que são presenciais transformadas em aulas online. Então, nós temos aulas de hip hop, K-pop, break, jazz, funk e estileto. E se você ainda não fez as outras aulas, nós temos as aulas dos outros professores. E essa aula de hoje é uma aula iniciante, como a outra aula que eu dei também, que era uma aula iniciante, com bases, que depois eu transformo ela numa aula intermediária para você evoluir a sua dança. Então essa aula também vai acontecer da mesma forma. É uma aula iniciante, depois ela vai ser transformada em uma aula intermediária e você vai conseguir encontrar o seu dance flow. Ou seja, você vai conectar o seu corpo, a sua mente e a sua alma, encontrar a sua dança e mudar o seu nível de dança. Vem com a gente! Então vou passar parte a parte e ensinar você a encontrar o seu dance flow, conectar o seu corpo, a mente e a alma através dos movimentos que a gente vai passar aqui. Esse é o nosso método, é a maneira que a gente tem de te ensinar e fazer você evoluir na sua dança. Então vamos lá, primeiro movimento, perna direita, braço direito, perna esquerda, braço esquerdo, fechou, ei. O próximo movimento, eu vou abaixar e subir. Abaixa e sobe. Só que quando eu abaixo, eu faço um bounce. Bounce, baixo, bounce, fecho. O próximo movimento, eu cruzo, cruzo e empurro. É o braço, a perna. Esquerda, esquerda. 5, 6, 7, 8, de novo só a perna. Esquerda, esquerda. Só o braço, 7, 8. Cruza e empurra. Agora os dois juntos. 5, 6, 7, 8. Cruza e empurra. Esse é o movimento. Agora, o próximo movimento eu vou fazer é a perna. Vou pisar lá atrás, ponta do pé, virei. Só vou fazer o pé agora. Virei, piso o pé lá na frente, pontinha do pé, volto de novo o pé para trás e viro de frente. Como que eu vou fazer o braço? Eu vou fazer braço esquerdo, contraçãozinha, uma leve contraçãozinha de popping. Depois eu viro para o outro lado, contraçãozinha. E eu posso contrair a perna também. Depois eu viro de novo. Viro de novo não, troco. Perna vai lá na frente, pisa. Pisa atrás. Faço a contração. E volto na contração no popping. E fecho. Vamos recapitular essa parte, tá? Então vamos lá. Fez aqui, pisou, contração, pum, contração, voltou para o outro lado, contração, pisa com a direita na frente, contração, pisa com a direita atrás, contração, viro, contração, e aí eu fecho. Tá? Essa é a primeira parte, então vamos fazer desde o início a primeira parte. 7, 8, 1, e 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Para finalizar, 7, 8. Como que eu faço esse movimento?
Eu venho descendo aqui a mão e venho fazendo uma ondinha. Vou fazer de lado, ó. Onda, onda, ok? 7, 8. Onda, onda. Esse é o movimento da primeira parte. Mais uma vez, do começo. 7, 8. 1 e 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, onda. 7, 8, ok? Essa foi a primeira parte e a gente vai fazer ela agora, a primeira parte, nos três tempos da música, tá? Velocidade lenta, tempo lento, tempo médio e tempo da música. Então vamos lá, a gente vai soltar a música na velocidade lenta e vamos aprender nos três tempos. Porém, antes da coreografia começar, da rotina coreográfica começar, nós vamos fazer um improviso na música, então para a gente se adaptando à música aí. Solta o som, DJ. Você pode se movimentar do jeito que você quiser, seguindo a música. Se você quiser só fazer movimento de braço, você pode. Na hora que mudar a batida, que a gente vai começar bem devagar. Por aqui é só improviso. Você vai ter que encontrar aí, se transportar para um outro lugar, para uma outra atmosfera, para começar. E agora eu começo a contar. Ó. 5, 6, 7, 8, 1 e 2, 3, 4, 5, 6, cruza, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, onda, 7, 8, é isso aí. E agora a gente vai fazer na segunda velocidade, no tempo médio da música, e obedecendo a conexão que você tem que criar com a música. Vamos lá? Agora a música já está um pouquinho mais rápida. E você vai se conectando e se encontrando. Isso é bom para trabalhar o seu improviso. Vai começar. 5. 6, 7, 8, 1 e 2, 3, 4, 5, 6, cruza, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, muito bem. É isso aí, é muito importante o começo, a gente não ficar parado e se movimentar junto com a música para que a gente possa se conectar aí de forma tranquila, tá bom? Tudo bem, Carla? Tudo bem, Bruna? Então essas são as minhas back dancers. Então vamos lá. Pode soltar agora no ritmo da música. Vamos lá, se conectando e encontrando o seu dance flow. Um pouquinho mais rápido agora. Contorno. 5, 6, 7, 1. Cruza e fácil, né? Muito fácil. Então vamos lá, agora a gente vai para a segunda parte da música e a gente repete novamente os três tempos.